Boa tarde. É um grande prazer recebê-los aqui hoje para a gente ouvir e assistir, ver o... Eu nem vou dizer que é o nascer, porque eles já são premiados, já venceram concursos, mas eles têm uma carreira brilhante pela frente e eu tenho sempre muito orgulho de poder apresentar jovens com talento do Luca Kevorkian e do Miguel Braga. Em nome do acadêmico Marco Lucchesi, que não pôde comparecer, então eu dou as boas-vindas também, em nome da Academia Brasileira de Letras também, e gostaria de convidá-los para o nosso concerto de encerramento da série, que vai ser no dia 3 de dezembro, com a Orquestra Barroca da Unirio, sob a regência da flautista Laura Ronay. Eles vão fazer um programa óbvio, todo barroco. Então, desnecessário dizer, vai ser um concerto lindo. Convidem bastante gente, muitos amigos, porque não só é o nosso encerramento, como também terão tantos músicos aqui nesse palco que talvez alguns vão até ficar aqui embaixo de tão grande é a orquestra. Vamos ver, enfim, com boa vontade tudo se ajeita. Vai ser um concerto muito bonito. Então, agora, sem mais demora, eu vou chamar o Du. Nós já falamos sobre eles no mês passado, quando anunciamos. Tem aí no programa escrito um pouco do currículo de cada um, né, que, apesar dos 16 anos deles, já tem um currículo bastante respeitável. E, então, eu desejo a todos um excelente concerto. E, com muita honra, muito orgulho, eu chamo ao palco Miguel Braga e Luca Kevorkian, por favor. A gente vai começar o programa de hoje com uma peça de um compositor carioca chamado Heitor Villa-Lobos, que viveu durante o final do século XIX e início do século XX. Ele foi o compositor responsável pela pesquisa dos diferentes costumes e culturas do Brasil inteiro e aplicar isso em sua obra. Essa peça foi composta em Paris, em 1929, para um duo de violino e violoncelo francês. E ela é dividida em dois movimentos e o nome é Choros Bis. Thank you.
boa tarde. É, a peça que eu vou tocar agora... Boa tarde. É. A peça que eu vou tocar agora é a suíte para violoncelo solo de Gaspar Cassadó, que foi um compositor e violoncelista espanhol que nasceu em 1897 e morreu em 1966. Cassadó, quando tinha 9 anos, apresentou-se publicamente pela primeira vez e foi convidado a tocar, a estudar com Pablo Casals, um dos maiores violoncelistas do século XX. É claro que ele foi estudar com ele em Paris. Enquanto ele tinha aulas de violoncelo com Casals, estudou composição com Manuel de Falla, outro grande compositor espanhol, e Maurice Ravel, um dos maiores compositores também do século XX, só que esse é francês. É, com o fim da Primeira Guerra Mundial, Cassadó começou a fazer vários turnês internacionais e virou um violoncelista mundialmente famoso. É, essa suíte ela é dividida em 3 movimentos, sendo que eu vou tocar o primeiro deles, que é o Prelúdio Fantasia. Espero que gostem. Obrigado.
próxima peça do programa foi composta por Niccolò Paganini, que foi um compositor e violinista italiano do final do século XVIII para o início do século XIX, e foi um violinista que revolucionou a maneira de tocar o violino devido ao seu virtuosismo e suas peças que refletiam isso. Ele ficou muito famoso por uma série de 24 caprichos que ele compôs para violino solo, cada um com um desafio técnico específico e todos com esse virtuosismo clássico de Paganini. Então eu vou tocar para vocês o capricho número 16 em sol menor. A peça que nós tocaremos agora é a Passacaglia de Johan Halvorsen, que foi um compositor e violinista norueguês que nasceu em 1864 e morreu em 1935. Desde jovem, Halvorsen já era uma importante figura no cenário musical norueguês, tocando com diversas orquestras da Escandinávia e da Europa. E após um longo período de tempo, ele voltou a seu país de origem, né, a Noruega, para se dedicar à regência. Sobre as composições de Halvorsen, ele seguia muito a linha de Grieg. As suas composições tinham muitas características das composições de Grieg. Inclusive, ele casou com a sobrinha do Grieg. E é isso, basicamente, sobre Halvorsen. Então, agora a gente vai tocar a Passacaglia
Na verdade, só para contextualizar um pouco, Passacaglia é uma forma de música, uma estrutura, em que a exposição de um tema, que nesse caso é de Handel, é da suíte número 7 em sol menor para cravo de Handel, e variações sobre esse tema, e as variações são de Raul. Thank you.
A gente queria agradecer a Nelin Krieger pelo convite. Muito obrigado pela oportunidade, por tudo. Agora a gente vai fazer um bis. De bis, então, a gente vai tocar o último movimento do Dudu de Prados, de Hernani Aguiar, compositor ainda vivo.